Ai, meu tio, chegando aí de Belo Horizonte, rapaz, rodoviária apertada também. Rodoviária de Visconde do Rio Branco, Minas Gerais. Eu tio vai participar com nós aí também da festividade, do encontro aí. Tá chegando esse carro aí, ó, Pássaro Verde, 1951, aí o prefixo da máquina. Será, meu tio? Sai ele. Ah, meu tio lá, Ernesto, conhecido como Taúta. Serviço aí, Max Bus. Hã? Você vai com ela, que eu vou de moto. É isso aí, ó. Mais um. Ah, tá. De Belo Horizonte para o bar, tá indo para o bar. Pensei que era Visconde do Rio Branco. A brasileirinha aqui é apertadinha, hein? Falou, irmão. Vai com Deus aí. Brigadão pela força aí. Valeu. Valeu. Deus abençoe. É isso aí, ó. Mais um registro WR Bus.